Ô, Diogo, e filho de professor sofre muito, você acha? Filho de professor sofre demais. Olha o que ele fala. Marido de professora sofre. Filho. A própria professora sofre e o filho também. O filho sofre porque, ô Faustão, toda a paciência que a professora ela tem, ela gasta na escola. Aí chega em casa, né? Porque assim, ela vê as crianças da escola bagunçando, ela não pode bater. Mas o filho dela, o MEC, ninguém falou nada ainda. Olha. Então ela chega em casa, a professora ensinando os alunos é uma coisa, mas ensinando o filho, não tem paciência, não. Cabeçudo. Nossa, a minha mãe batia em mim sem motivo. Lembro uma vez que minha mãe estava batendo em mim, falei, mãe, mas eu não fiz nada. Ela falava, mas você vai fazer. E ela batia antes de acontecer. Ela batia no pré-pago. Esse é Diogo Almeida.